Fala pessoal, bem-vindos à penúltima parte do especial de cinema história do filme Gladiador, projeto que eu tô fazendo em parceria com o grandíssimo Jorge lá do História com Jorge. Esse vídeo a gente começa a falar do arco do personagem Commodus, o antagonista do filme, e um arco muito bem escrito, assim como o do próprio Maximus. A gente também fala muito aqui da importância da jornada no herói, não só nesse filme, como a importância da jornada em si para o público, né? Por que a gente gosta tanto desse tipo de história. No lado mais da história, a gente fala do papel dos pretorianos, da guarda pretoriana, e também do que era a comunicação entre os povos romanos, né? Porque nesse filme todo mundo fala inglês, é uma beleza, mas com certeza não era assim, então a gente fala um pouquinho disso também, além de fazer uma pequena homenagem no parênteses aqui pra Toy Story 3, que acaba ilustrando um pouco também do que a gente fala da jornada do herói. Espero que vocês gostem desse vídeo, a última parte desse projeto já tá lá no canal do Jorge, os links estão todos aqui na descrição. Não deixa de se inscrever nos nossos canais, clicar nos sininhos pra receber notificações de futuros projetos que faremos juntos. Espero que vocês gostem e, como diz o excelentíssimo Jorge, partiu ela de história e de cinema também. Aí o Commodus vai lá falar com o pai, e aí tem uma cena que, a cena do diálogo dos dois, eu gosto muito, por mostrar muito bem que é o Commodus, como ele é machucado, como ele é doído com isso. No fundo, ele é mimado, ele é cretino, ele é babaca, mas ele é um garotinho que quer ser amado pelo pai. O pai dele conta pra ele, você não vai ser imperador. Aí ele fica triste, ele fala, vai ser o Maximus. Aí ele fica mais triste. E vamos virar uma república. Aí ele conta pro pai uma carta que o pai mandou pra ele, falando das virtudes que o imperador deveria ter. Aí ele fala, tem isso, isso e isso. As I read the list, I knew I had none of them. But I have other virtues, Father. But none of my virtues won your list. Even then, it was as if you didn't want me for your son. Tá falando, eu nunca fui que você quis que eu fosse. Eu sei que eu nunca fui, e isso sempre me doeu. Bom, quando a vida é corrida, a gente grava onde der, né? Então, só queria fazer uns adendos aqui a essa cena que o Commodus tá falando da carta pro pai. Primeiro que eu quero destacar aqui a atuação do Joaquin Phoenix. Pouco que eu botei da cena aí, se você quiser procurar no YouTube a cena inteira depois, dá pra achar. Mas olha como ele tá bem na cena, como ele tá sentido, como você consegue perceber no rosto dele, na maneira que a voz dele falha, né? Quebra, dá aquela meio que chorada, assim. Como o ator tá passando todas as emoções que aquele momento pede ali. Aliás, eu acho que o Joaquin Phoenix é a melhor atuação desse filme. E outra, olha também como a cena é bem montada. E não é só pela questão de montagem, como edição. Tipo, olha o enquadramento que o Ridley Scott escolheu aqui. Ele colocou aquela estátua do Marco Aurélio atrás do Commodus. E esse tipo de escolha no cenário não é à toa. Você tá aí numa cena em que o Commodus tá abrindo o coração, falando tudo que a figura do pai sempre representou pra ele. Você tem a figura do pai literalmente ali atrás dele, mostrando como ela sempre foi algo que estava por trás do Commodus. Sempre aquela sombra assim por cima de tudo. A própria presença dessa estátua ali atrás é uma metáfora pra todo o relacionamento dos dois. É isso, vamos continuar com o vídeo. Ali ele se abre mesmo de mágoa. O pai tenta falar que as falhas dele são culpa do pai. Ele tenta se aproximar ali, mas ele abraça o pai. E no abraço, a impressão que me deu no filme é que foi de propósito desde o começo. O Ridley Scott, eu vi falando no dos extras do DVD, que no abraço ele percebe que ele pode matar o pai, como a emoção tá grande, ele segura o pai muito idoso, não consegue sair do peito do filho, e sufoca. Aí tem uma coisa que ele fala nessa hora, que ecoa, que ele fala logo com isso. Primeira cena do Commodus, ele tá chegando na batalha, e ele fala pra irmã. A coisa que eu vou fazer é honrar ele com games worthy of his majesty. Aí quando ele encontra o pai, ele fala, é um sacrifício de 100 bulls para honrar seu triunfo. E na hora que ele tá abraçando o pai, tipo, ele fala, eu vou botar no mundo. Então ele ficou fazendo de tudo pra ter o amor do pai, só que nunca era bastante, porque ele não é um homem imoral. Sim, correspondeu. E isso leva o Commodus a assassinar o pai, pegar o império pra ele. E quando ele chama o Maximus pra o Maximus ser fiel a ele, ele fala, você matou seu pai, e eu vou tacar o terror. É. Só que rapidinho, antes do Maximus ir atrás do exército dele, ele pega os pretorianos e manda ele pra matar os pretorianos. Quem são pretorianos? Sim, é uma das magistraturas. Na verdade, ele não pega os pretorianos, ele pega a guarda dos pretorianos. Porque os pretorianos são os caras responsáveis pela justiça em Roma. Logo, tipo a polícia tomam, é como se fosse assim. Se você tem um juiz de altíssimo escalão que toma determinadas decisões, muitas vezes polêmicas, esse cara precisa de proteção pessoal. Logo, guarda pretoriana. Ah, então eles não são tipo a guarda pessoal do imperador? Não, eles são a guarda de determinados grupos de magistrados. Então ele tem a dele? Provavelmente sim. É de se supor que o imperador tivesse a sua, seu próprio, vamos dizer assim, seu próprio staff pessoal. Mas
mas o Commodus, na condição de imperador, ele vai fazer uso, vamos dizer assim, da máquina estatal como um todo pra sacanear com o Maximus. Então ele usa a guarda pretoriana e ela aparece mais de uma vez no filme com essa função. Depois ele envia ele pra África, ele pensa assim, qual o lugar mais longe que eu posso mandar esse desgraçado? Não, aí não foi o Commodus. Não foi o Commodus? Não. Eu sei que ele fica desacordado, não tem fica, um rolo assim. Ele manda matar o Maximus, aí eles levam o Maximus pra longe e o Maximus consegue matar os pretorianos lá e foge. Só que ele foge ferido, ele toma pele. Isso, aí ele desmaia, é capturado como escravo. Isso, aí ele corre pra casa, chega em casa e encontra todo mundo queimado, os servos queimados, a esposa e o filho queimados, enforcados. E aí ele enterra os dois e desmaia, porque era o belo de um corte que não foi cuidado. Aquilo tava infeccionando, ele tava morrendo. Aí pegam ele e levam ele de escravo. Alguém que tava passando lá, pegou ele e levou de escravo. Aí que ele vai acordar a caminho da África. Sim, imagina que é um sobrevivente. Tá? Isso. E que tem uma das cenas que me deixou puto também, porque ele acorda fluente no idioma local dos outros caras, porque eu estou supondo que no norte da África não se falava o latim romano. Pois é. Se o filme foi bom em mostrar que o Império era muito vasto, sim, mostrando vários locais, vários animais, comunicação era de boa. A outra tem uma cena também que ele, eu lembro disso, aquele escravo negro careca. O Juba. Isso. Os caras discutindo filosofia e religião e tal, e eu lembro de eu assistindo o filme assim, galera. Vocês são de lugares muito diferentes, pra estar se comunicando com essa facilidade. Tão... E ainda mais de um tema tão, sabe, da metafísica. Assim, exato. Pra onde vamos depois que morremos? Pra onde? É a parte que o filme quis ser muito romântico, sim, ali da coisa pra levar a figura do herói. É o discurso histórico, é a arte, é o que precisava acontecer no filme, sabe? Pra, isso. Pra caminhar. Precisava acontecer pra jornada do herói, pra sim, isso é bonito. E a jornada do herói, eu gostando da jornada do herói, não é só porque eu acho ela massa. Eu acho que a jornada do herói é algo que a humanidade precisa. A gente gosta tanto de jornada do herói, a gente vive vendo histórias com jornadas do herói, que nós precisamos nos inspirar em pessoas que passaram por dificuldades, acharam soluções e não desistiram e superaram alguma coisa, pra nós nos inspirarmos e seguirmos em frente. Esse, inclusive, Bruno, você tá falando isso porque assim, gente, esse é o motivo pelo qual mitologia continua de pé, sabe, assim, 4 mil anos depois, 5 mil anos depois, por que que a gente continua olhando pra, sei lá, cara, as Asas de Ícaro, ou por que que a gente continua olhando pro duelo entre Horus e Sete, ou Isis e Osíris, que ela fica tão triste, que ela chora e da lágrima dela brota o Nilo e tal, por que que essas coisas continuam de pé 5 mil anos depois? Porque são experiências da natureza humana. Exato. A tristeza pela perda do ente querido, ou desobedecer o comando do pai e se dar mal, ou, cara, em N casos aí, e eu acho que é por isso que a jornada do herói é tão interessante, a gente às vezes se espelha, e eu não sei a galera aí que tá assistindo, mas às vezes você tá vendo um filme, cara, e eu me pego, o que eu faria na posição, exato, desse cara? E você começa e o filme tá rolando e, sabe, você tá processando ali na cabeça. Isso que é tão bom, hein? Não só em cinema, que eu gosto muito de cinema, mas mídias que você consome, histórias que você consome, seja quadrinhos, livros, filmes, teatro, todas podem te trazer uma lição, todas podem te levar a explorar algum canto da sua própria alma, sim, e você evoluir. Então, tem muita gente que tem essa conversa de, ah, filme pipocão não vale nada. Vale muito. Não é porque é pipocão que não pode ter alguma lição, sim, ali. A cultura pop tem muito a oferecer. Velho, eu só digo o seguinte, tá aí a Pixar, sacou? E desculpa, gente, ó, se você assistiu Toy Story 3 e nenhuma lagriminha desceu naquela, nossa, cena que os brinquedinhos estão todos de mão dada lá, o seu coração é de gelo. Falando do Toy Story 3 um pouquinho, tem essa cena, mas a que realmente me pega é quando ele se despede. É o Ken dançando. São aquelas cenas do Ken, ou então aquelas do Buzz, quando rola o reset. Nossa, ele vira. O bicho fica dançando tango. Bom demais. A cena do Toy Story que realmente me pega é quando o Andy brinca com os brinquedos pela última vez. Uhum. E culmina na cena que ele entrega o olho, que ele dá faz o close na mão, do Woody passando de mão pra mão. Termina, a menina ainda faz um tchauzinho assim com o Woody. E é coisa de animação bem feita, que presta atenção em detalhes. Você vê que o Andy tá lá dando tchau pra menina, o Woody dá um tchauzinho, o Andy dá um... Você vê que bateu nele. Ele dá um suspirozinho, dá. Bateu nele, velho. Isso representa tanto... Isso não é só você com saudade dos seus brinquedos antigos, isso é muito mais. Isso é um capítulo da vida que você fechou, é um, né, capítulo, véio, que você fechou. Você cresceu, você virou adulto. Tem algum momento em quando você tá de criança pra adolescente em que uma coisa, uma chave vira na sua cabeça e a fantasia que você tinha do mundo é que morre. Então por isso que o pessoal fez essas coisas, essas metáforas de descobrir que o Papai Noel não existe, é por aí. É quando você vê que o mundo real não é aquela fantasia linda que você tinha de criança. E você passa a adolescência inteira tentando, ok, esse é o mundo. Quando você acostuma melhor com isso, você abandona muita coisa da adolescência, de crescer, de passar por esse processo de amadurecimento brutal que é a adolescência. E isso bate um sentimento nostálgico que é muito mais que apenas memória. É um reconhecimento de tudo que você cresceu, superou, de coisas que você tem que deixar pra trás pra seguir pra frente. Isso é lindo, velho.
Pixar. Eu te amo. Nossa senhora. Gente, por favor, Divertidamente também, outro baita filme. Nossa. Enfim, todos os filmes da Pixar são excelentes, mas a história é do caramba de ser. Eu era descrente. Desculpa, Pixar, eu era descrente. Quando eu anunciou Toy Story 3, eu falei, pra quê, velho? O que você não faz? Ele é bicho tá na faculdade. É, fez Toy Story 3. Faz o 10, Pixar. Aí no seu 4 depois, faz o 4, velho. No 10, o 10. Agora deixa, né? O 10 vai estar o Andy velhinho, moribundo, morrendo. O Woody vai chegar na cama dele. Ele vai dar um jeito, ele vai descobrir que o Andy tá morrendo. Ele vai chegar na cama do Andy moribundo. E aí, como o Andy vai estar moribundo, ele vai quebrar. O Woody vai quebrar o tabu e vai falar com o Andy. O Andy moribundo não vai perceber a mágica da coisa ali. Ele só vai falar: "Ah, Woody, you were my favorite deputy." E aí o Woody fala: "So long." E nossos corações serão estilhaçados. Não. Please. Please don't say that. Peraí, outra coisa. Pixar, paga os direitos autorais pra ele quando rolar o Toy Story 10 com essa cena. Paga nós. Pixar, paga nós, ó. As prateleiras aqui aumentam. As prateleiras aumentam. É, onde eu tava? Eu perdi o fio da minha toca. Jornada do Herói. Jornada do Herói. Máximos. Aí, falando em Jornada do Herói, nessa hora que o Máximos é capturado e vai ser escravo, esse é o momento da Jornada do Herói, que é a recusa do chamado. Tem o chamado aventura, que é quando ele ressuscita, né? Porque ele ressuscita, né? Não, ele morreu. O chamado aventura, tipo, continua vivendo. Ele não quer. Você vê que ele tacou, ele corta fora a tatuagem da legião, que ele quer se desligar de Roma. E quando ele vai ser testado com um gladiador, ele não ataca, ele larga a espada no chão e deixa baterem nele. Ele só tá existindo. Porque pra ele tudo que era importante morrer. E essa foi a parte 9 do especial Cinema História do Gladiador que eu tô fazendo com o Jorge. A parte 10 tá lá no canal dele, confere lá, os links estão aí na descrição. Pessoal, muito obrigado por acompanhar esse projeto nosso. Fiquem ligados pros próximos que virão. E vocês gostam de Gladiador? O que vocês acham do Commodus? Comenta ali, curte aí pra continuar dando passos 10 e não deixem de se inscrever aqui.